Passado por uma hora, hein? Mas é um pessoal que ainda não conhece, nunca viu. E o pessoal pensa que o pinga óleo pega o licor, joga na pinga, faz tudo aquilo. Mas vocês vão aqui, como vai ver aqui, que a gente vai tirar o óleo dessa Harley aqui. E o cara não joga na pinga, o cara tem que beber. É a prova final. Tem que beber o óleo. Esse óleo aqui, deixa eu ver. Eu fui pra Curitiba, acabei de chegar de Curitiba. Ele rodou, eu troquei aqui em São Paulo ali, 966 quilômetros. Viu? Vai tomar um óleo rodado 966 quilômetros. E a pinga, ela foi pra Curitiba e voltou, né? Ela veio de Minas, na fazenda lá, que a gente faz a pinga do pinga óleo. E foi pra Curitiba e voltou de Curitiba também. O resto da pinga, bebeu uma metade lá, mais da metade. Então, vamos dar início aí ao batizado aí. Neguinho. Fábio, vem mais pra cá. Agora ele gostei de poder. Pessoal, o Fábio, ele tá com nós aí. O integrante do Pinga Óleo pra ser batizado tem que ter pelo menos no mínimo um ano. PP. Ele chegou aqui. Simples, um cara humilde, um cara de coração, boa índole, um outro ciclista que tá renascendo aí, né, meu Fábio? E vem escolher o Pinga Óleo, pra nós é uma honra, é um prazer você ter escolhido a família Pinga Óleo. Seja bem-vindo, irmão. Seja bem-vindo mesmo. Quer falar alguma coisa? Prazer é meu de estar aqui e hoje o óleo vai correr na veia. Aê! Vamos lá! Pinga com óleo. Pinga com óleo e goteira. Óleo com pinga. Fábio!
Ítalo, você não pega essa moto não, hein? Tião? Cadê o Tião? Tião? Oi, Tião. Vai, Tião. Parabéns, Fábio. É nóis, irmão. É isso aí, galera. Parabéns. Faz o